aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Donkey Kong Country Tropical Freeze. É, galera, no vídeo passado nós zeramos o game, no seu modo história, e chegamos ao mundo especial, o mundo 7, pra gente poder fazer o 100% do nosso game, e assim terminarmos a saga Donkey Kong. Sim, vamos que vamos. Então vamos, né? Fase 1 do mundo 7, Levitation Station. Meu Deus. Cheguei! Uma música de alegria, mas não tem nada de feliz. Bom, o que eu posso dizer pra vocês é que morte é o que não vai faltar. Vamos se concentrar primeiramente. Opa. Primeiramente a gente se concentra nas peças, que são 5. E depois tenta passar, velho. O negócio é esse, mano. Vai. Bom, a primeira peça tá aqui já. Morri. Já peguei. É assim que vai ser, velho. Primeira peça. Ainda bem que fica gravado, ó. Primeira peça, tá? Ali a gente não precisa ir mais. Seguir o fluxo. A segunda peça, olha só que faz zica, né? A segunda peça aqui, velho, ela é um pouco fácil, tá ligado? Tá aqui, segunda peça. A terceira já tá em seguida. Pega as bananas, eu não vou conseguir. Já errei. Pode morrer, já errou. Tem que pegar todas as bananas dos blocos que saem à esquerda e de todas as bananas depois do bloco que sai à direita. Pra assim a gente conseguir essa terceira peça. É aqui que eu vou empacar nesta fase. Vai, mano. Confia em ti, velho. Meu Deus! Isso vai ser bonito. Tipo uma fase expert. Ah, o cara já passa, tá ligado? Ah. É muita safadeza, rapaz. É muita safadeza. Ah, você tá de brincadeira comigo, velho. Tá de brincadeira comigo, velho. Caralho, não. Caralho, caralho, caralho. Olha. Que martírio. Se eu pegar, cara, GG. GG, porque as outras são mais fáceis. Filho da puta. Agora vai. Chupa! Boa. Vou morrer, vou morrer, vou morrer à vontade. Morre à vontade. Moleque. Peguei. Vamos lá, terceira peça a gente pegou. Vamos pra quarta agora. Não precisa mais ficar mosquetando ali. Vai, tranquilo. Foda-se, tá? Tá vendo? Foda-se. Foda-se. Nossa, consegui de primeira o segundo bloco aqui, cara. Olha só. E sobe, sobe, uma delícia, isso mesmo. Quase também não é fácil de passar, não. Ah, moleque! Foi! Essa peça é o seguinte: a gente tem que pegar todas as moedas, galera. Visou moeda, Você pega, velho. Pega porque o bagulho é doido mesmo. Beleza. Beleza. Quarta peça, boa. Vai, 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 vai. Vamos que vamos. Segue o fluxo do bagulho, velho. Pega, pega. Uou, quinta peça. Agora é só passar, velho. Só passar. Passa, velho. Passa. Passa. Agora que é tenso. Foi. Foi lindo. Vai. Vai, moleque. Vai. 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 Ah, foda. Não, tem que bater o negócio. Bateu o negócio aqui, velho. E coisa esquisita feita. Boa. Boa, menino. Girou o bagulho louco. Estátua do macaco. É. E vamos para a fase 2 do mundo 7, Rocket Rails. Chegamos. Neca! Vamos que vamos! 5 peças também. Provavelmente é. Tudo 5 peças. Então vamos. É. Aqui. Primeira peça tá ali, vocês já viram. Primeira peça. Se eu ficar com a Dixie, cara, vai ser miteira. Boa. Sai daqui. Abaixa. Segunda peça. Beleza. Moleque. Foi. Vai. Abaixou. Pulou. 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 Menino. Yeah. Boa. Volta. Vamos pegar aqui. Terceira peça. Ah, não. Fusão. Sai daqui, rapaz. Sai. Tá. Aqui. Olha ali, rapaz. Olha a peça. Ui. Tranquilo, tranquilo. Vai. Quarta peça, né? Esqueci até de falar, meu irmão. Vai! É agora que o bicho pega. Tranquilo, vamos lá. Aqui pega tudo isso aqui. Vai, moleque. Nossa! Ah, não! Não, você é burro, cara, que loucura! Como você é burro! Quer ver eu não consegui agora? Você tá azarado, cara. Caraca! Ih, peguei! Me passou, mas o que aconteceu, velho? Eu não sei! Passa, Bruno, passa! Passa! Não peguei todas as bananas, velho. Bom, fiz todas as peças. Vai, vai. Nossa, mano, nunca cheguei aqui sem antiques, tá vendo? Ai. Ah! Fuck! Vai, Bruno, vai tranquilo, velho. Você pode, velho. Eu confio em você. Resumindo, eu confio em mim. Não tem nada de... Ah, de novo, eu fiz a mesma coisa, velho. Vai tomar no... Vai, mano, você pode, velho. Você tá fazendo mitâncias que nem você tá acreditando em você mesmo. Aqui, velho. O que que é o bagulho, velho? É. Tranquilo. Esse negócio vai cair. Boa, moleque! Vá! Negócio esquisito! Feito! Pô. Yeah! E vai a estátua do macaco. Põe o braço direito pra dentro. Boa! É, então chegou a hora de irmos ao final deste game. Ai, meu Deus. Vamos então, galera, para a última fase do nosso game. Bora. Fase 3 do mundo 7, Crazy Clouds. Ai. Vamos lá, DK. Fazer é tenso, hein, rapaz? Vamos que vamos. Espera a plataforma vir, agora sim. Go! 5 peças também aqui, né? Tranquilo. Sem afobação, Bruno, pelo amor de Deus. Última fase, cara. E primeira peça. Segunda tá aqui, galera, ó. Tava, né? Já vamos morrer. Pelo amor de Deus, né? Esse negócio de passar da peça tá me dando nos nervos hoje. Aqui vai. Primeiro a gente já pegou. Beleza, segunda peça. Ah, não morre, DK, não morre. Vamos ver. Vamos ver. Tem que ir assim, cara, picadinho. O bagulho é tenso mesmo. Vai, garoto. Fica no arzinho um pouquinho. Boa. E vamos pegar aqui. Ah, por favor. Terceira peça. Achei que ia perder as bananas. Cuidado aqui agora. Tranquilidade. Uou, uou, uou. Ah, rapaz. Cadê cá? Bate aqui. Nossa, quarta peça. Bota só mais uma, mano. Última peça do nosso let's play. Uou. Agora o bagulho fica tenso, velho. Foguete! Uou! Vai, abaixa, pula, abaixa, pega. Quinta peça, vai, moleque! Vamos zerar! Vamos zerar! Coisinha esquisita feita! Completamos. Fecha. Fecha os braços, macaco. Yeah! Você desbloqueou o Hard Mode. No Hard Mode você não pode usar itens, nenhuma ajuda, não terá barris e um coração só. Boa sorte. Boa sorte pra quem for jogar, porque eu não vou mais. Ah! Offline eu vou. Então é isso, galera, completamos 100%. Vou até mostrar aqui pra vocês. Vou mostrar tudo aqui primeiro. Desde o primeiro mundo. Primeiro mundo. Sumari. 100%. Segundo mundo. 100%. Lost Mangroves e Autumn Hags. Bright Savannah. Mundo 3. 100%. Sea Breeze Cove. Mundo 4. 100%. Juicy Jungle 100%. Mundo 5. Donkey Kong Island 100%. E o mundo 7, Secret Seclusion 100%. Vamos dar um kit game aqui para mostrar para vocês o save. Maravilha, rapaz. Tá aí o nosso jogo 100%. Vamos ver se consigo mostrar algumas coisas pra vocês. Aqui em extras. Ah, achei. Figurinhas. Que a gente compra nos fãs, que eu vou mostrar pra vocês. A gente compra aqui, ó. Vou comprar pra caceta, mano. Vou gastar todo o meu dinheiro. Rapaz do céu. Ganhando um monte. Infinidades. É tipo um jogo de sorte, de azar isso aqui. Dá coisas repetidas e tal. É, fi, comprei um monte desses negócios agora. Dá pra gente ver o que a gente ganhou. Vamos dar uma olhada no extras. Figurinhas DK. Olha só. Falta DK, hein, mano. Boneco do Diddy. Dixie. Olha a Dixie, velho. Cranky. Funk. Rumby. Mini kart. Rocket Rails. Professor Shops. Eu não sabia, não. É Porkitio. Forever Porkitio. Que negócio é esse, Professor Shops? Ah, Porkitio. Bosses. Skull. A gente vai saber o nome deles agora. Skull. The Starlight. Nossa querida coruja. Baboon. The Boys Touros. Boys Touros. Os Kagebushin. Fugo. The Frigzenstein, sei lá. Peixe. Esquisito. Bashmaster. The Unbreakable. Urso Polar. The Sorvete. Lord Frederick. Frederick. The Snomads King. É Leôncio. Master. Faltou um boss aqui, hein, mano. Eu consegui todos os Snomads. Tux. Speed Tux. What? Tio Pinguim rápido. Tuff Tux. Tio Pinguim com armadura. Ponte Tux. Tio Pinguim com chifre. Trans Tux. Tio Pinguim com escudo. Arch. Tio Pinguim com arco. Boombird. Tio Pinguim vermelho. Penguin Tux. Tio Pinguim com lança. Papa Penguin. Tio Pinguim com chifre com lança. E Soare. Esse bicho esquisito. Tem pinguim que não é o de pinguim. Não parece de pinguim. Quem tá comigo desde o início da série sabe porque é do Tio Pinguim. Vamos para Snomads 2. Também consegui todos. Fluffy. Tuffy Fluffy. Ah, tem que chamar, né, velho? Mestre Splinter depois na rodada de pizza. Tuffy Fluffy. Mestre Splinter com capacete. Rapaz. Harry. Isso aqui eu não lembro do que eu chamava ele. Harold. É o Mestre Splinter, não é? Lemmington. Foquinha. Hoots. Coruja. Hot Hoots. Coruja dos fogos. Dos catum. Puffton. Cabeçudo. Tuffton. Cabeçudo com capacete. Blue Hoots. Foguinho. Os Nomads 3, completei também. Howl Dog. Leôncio. Só eu, meu. Walnut. Leôncio. Com chifre e capacete. Wallbrick. Esse cara é mais tenso. Shun Shocker. Charlie. Leôncio que taca peixe. Fish Poker Poops. Big Champ. Big Tio Pinguim. Figurines. Só faltou esse e o boss, né? Imagens. Olha só que da hora, velho. Que da hora, velho. Da hora. Nossa, um esboço. Isso aqui é o desenho dos caras, né, gente? Vão fazendo o jogo. Fazendo cenário, né, tal. Como seria. Ah, o limbo. Isso aqui é o Lost Mangroves. Vamos para Autumn Hags. Então, olha lá. Cranky em cima do DK. Cenário country. DK lá no fundo. Da hora. Vai dando pausa aí no vídeo se você quiser ver mais a figura, tá, galera? Nossa, isso aí é intenso. Tem uns castor ali. Ah, tá, na água, né? A parte da água. Olha que da hora. O mapa. Ó, esse desenho bem estiloso, né? Os traços do cara. Olha, a cara do DK, que mal, cara. Da hora, Alton Hanks. Vamos para Bright Savannah. Show de bola. Esboço. jacaré ali. Ó, da hora. Simbolizando bem a África aqui. Aqui também. Ó, da hora o desenho, né, velho? Que loucura, velho. Nossa. Olha o pinguim ali em cima. Da hora. Aqui, Sea Breeze Cove, né? On the car. Entrando na água. Furacão ali, pá. Olha que da hora. Dentro da água. Os bichos iluminando. Desenho do cenário aquático. Deve estar puxando ali, estilo God of War. Platforming out of a water. O desenho do cara, imaginando como seria. Do produtor, né? Olha que foto legal, cara. Desenho legal, né? Sea Breeze Cove. Vamos para Juicy Jungle. DK ali. Depois tem um desenho desse igual nos mundos passados aí que a gente viu, né? Legal. Ó, o porquito ali em cima, pá. Um cheio de porco aí, na verdade. Ah, o DK surfando na laranja. Porquitos. Ó, desenho do mapa. Show de bola. A cidade Porkitio. Cidade Porkitio. Donkey Kong Island. Olha o leão se dando tchau. Tchau. Shield. Nossa, poderia ser assim, então, a gente ia pegar o caldeirão ali ou o escudo. No fim, foi a... acho que essa parte é aquela que o DK desce uma bola de neve. Decidiram tirar esses dois. Ó, o dragão. Dragão de gelo. Os desenhos. Olha o mapa. Show, né? Leôncios. Snowball Fight. Bonus Room. Olha só. Será que tem isso no jogo? Hidden Kong Temple. Os inimigos aí, ó. DK Returns também. Oh. Show de bola, rapaz. Aquáticos. Planta Yoshi ali. Nossa. Aquela abelha esquisita. As variações de coruja e as variações de leões. Secret Seclusion. Na hora. Show de bola. Show. Essas outras aqui vai abrir se você zerar no Hard Mode. Pra fazer os 200% desse jogo. Sim, tem 200%. Músicas. Não vou mexer com música, né? Direitos autorais. Vamos ver isso aqui. Os dioramas, cara. Que show, velho. Olha só. Imagina ter um desse na estante, mano. Real, assim. Ia ser muito doido. Oh, olha o Diddy pescando ali. O DK jogando. Nossa, ó, plantei a rocha ali, engoliu o DK. E aí? Os caras atacando. Ó! Oh, no zóio do Leôncio lá em cima. É isso, galera. Esses são os que. Os extras que a gente libera no 100% do game. Então é isso, galera, espero que vocês tenham curtido esse Let's Play, curtido a saga Donkey Kong Country, que eu finalmente terminei a primeira saga. Então tá tudo aí na descrição pra vocês. Donkey Kong Country 1, Donkey Kong Country 2, Donkey Kong Country 3, Donkey Kong Country Returns e Donkey Kong Country Tropical Freeze, todos completos. Maravilha. Então é isso, galera. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa o seu like e o seu gostei, que isso ajuda muito na divulgação. Deixa também o seu comentário, que é muito importante. E é isso. Até o próximo Let's Play. Curtam os meus créditos finais e... tchau. Tchau. Tchau, DK. Até a próxima, garoto. Tchau.